Vamos iniciar mais um vídeo por aqui. Hoje, dia 17, quarta-feira. Não, quinta-feira. 17, quinta-feira, saiu aqui. É, uma pizza brownie ninho com avelã, um copo da felicidade ninho com avelã, um copo da felicidade brownie e morango e uma pizza brownie de Kinder. Esse cliente ganhou R$ 10 de incentivo do iFood. Tá aqui prontinho, olha só que lindeza. Vou embalar que o motoboy já está aqui na frente. Gente, já temos saindo aqui o segundo pedidinho, um escondidinho de brownie com ninho e avelã. Então tá aqui prontinho. Potinho 145 ml, tá, gente? Ó. Gente, vou fazer agora aqui a base do geladinho de sensação, que tanto dá de usar no sensação quanto dá de usar no geladinho de Danoninho. Tá um pouco de barulho no fundo porque meu vizinho está em obra. E se eu esperar, ó, ele parar de trabalhar, é lá por volta das 6 da tarde. Daí eu também já não quero mais trabalhar, eu já quero parar também, né? Então vamos aqui. 2 litros de leite, tá? O leite da preferência de vocês aí. Leite integral. Aqui pode ser mistura láctea ou leite condensado. Eu faço com mistura láctea para ficar mais econômico, ainda mais porque eu boto em pontos de revenda. Mas o sabor é o mesmo, tá, gente? Muito bom, igual. Então vai 2 litros de leite, 2 mistura láctea. Pera aí. Eu fui desligar ali a panela de recheio que tá no fogo. Esse negócio da luz tá me incomodando. Não tem o que fazer. 2 litros de leite, 2 misturas lácteas. Agora eu vou vir com o leite em pó. Coloco 3 colheres para cada base, tá? Seis. Tem 2 bases aqui, então eu coloquei 6, tá? Aqui a liga neutra. Tá? Ó. Vai 2 colheres de liga neutra. Colheres não muito cheia. É, mas porque é 2 bases, tá? É 1 colher de liga neutra para cada base. Aí eu misturo na jarra mesmo, gente, ó. Com o fouet, eu não levo no liquidificador, porque faz espuma, tem que esperar um tempão e assim dá super certo. Agora eu vou colocar o suco em pó de morango, que é o meu geladinho de sensação. Então a base é de morango e no saquinho do geladinho, aqui ó, no saquinho eu coloco chocolate. Eu coloquei 5 moedinhas em cada saquinho. Levo no micro-ondas de 30 em 30 segundos para ir derretendo. Então, eu vou colocar aqui 4 pacotinhos, porque é 2 para cada base, tá? Coloquei aqui 2. Mais 2. Já vou olhar aqui no meu micro-ondas. Vou pôr mais 30 segundos. Eu coloquei 30 segundos para derreter o chocolate ali no micro-ondas. E não derreteu. Agora eu vou colocar mais 30. E eu coloco 6 saquinhos desse aqui por vez, espalhado ali dentro do micro-ondas. Porque se colocar um saquinho em cima do outro, acaba derretendo o saquinho, tá? Gente, ele vai engrossar, tá? Ele fica quase como um mousse. Porque vai o suco de pacotinho. Então ele engrossa bastante, tá? Eu vou pegar. Deixa eu pegar aqui um negócio pra apoiar. Que eu não gosto de deixar nada pingando em cima da mesa.
deixar o fouet aqui do ladinho, porque talvez depois eu vou ver se tem mais suco ali pra mim fazer mais uma base. Vou pegar ali o meu copo e o meu funil. Gente, ó, peguei aqui os saquinhos que estavam no micro-ondas. Eu pesei aqui pra falar pra vocês, tá? Fica de 12 a 15 gramas de chocolate em cada saquinho. Aí eu vou fazendo de pouquinho em pouquinho, que assim o chocolate não endurece também. Porque se o chocolate endurecer no saquinho, ele vai ficar de um lado só. E não vai entrar o líquido no meio dele. Então tem que ser algo assim rapidinho de fazer e ir derretendo de pouquinho em pouquinho. Eu sei que tem gente que vai falar, ai, bota em banho-maria, na água morna, não sei o quê, que vai amolecendo e vai estando ali sempre quentinho. Mas comigo não deu certo, gente. Acabou entrando saco dentro da água, molhou o chocolate e deu aquela confusão. Então eu prefiro no meu método mesmo. Botei aqui a minha base, olha só que lindo que fica. Eu deixo de 3 a 4 dedos, tá? Da borda do saquinho. Retiro aqui todo o excesso para ficar mais fácil de eu amarrar. Venho deixando bem fininho aqui, só faço uma voltinha e passo por dentro. E assim tá o meu geladinho de sensação. Esse geladinho aqui eu vendo a R$ 4 no meu delivery e R$ 3,25 para revenda com pedido mínimo de 100 unidades, tá? Isso aqui na minha cidade, calculando com os meus custos, tá, gente? Lembrando que cada cidade é um preço, tem que calcular os valores de vocês. O meu saquinho é 5 por 25, tá? Então, venho tirando todo o excesso, giro bem pra ficar fininho aqui. Com o meu dedo eu faço aqui uma voltinha e empurro a ponta por dentro, ó. Prontinho. Agora eu vou fazer em todos aqui e depois eu mostro pra vocês. Essas duas bases rendem aproximadamente uns 42, máximo 45 geladinho, tá? Porque rende de 10 a 12 por base, mas tem base que rende um pouquinho mais ainda de 12 por ser mais consistente, ó. A gente, ficou pronto aqui o Sensação, rendeu 22. Eu acho que eu falei pra vocês 40, 40 e poucos, né? Mas não, eu fiz só duas bases. Cada base me rende de 10 a 12 geladinho. Então, não tem como render 40 se eu fiz duas bases, né? Rendeu aqui 22 geladinho, tá? 22 ou 23? 22. 22 geladinho. E agora eu vou levar pro freezer. E vou fazer... Eu achei que eu tinha mais pó ali de morango. Mas eu tenho só mais um pacotinho. Então não dá, porque tem que ser dois pra cada base. Então eu vou fazer aqui agora o maracujá com chocolate. Por aqui tem encomenda desse bolinho de 1,5 kg. É recheio de coco com abacaxi. Escrevi aqui. Tá prontinho. Gente, como eu tô sem bico, eu faço assim, ó. Na própria manga de confeitar. Um bico bem fininho. Ó. E vou escrevendo, tá? E fica assim. Vou embalar agora pra guardar. Antes, deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que tá aqui os geladinhos. Eu fiz mais. Eu fiz maracujá. Maracujá com chocolate. Esse daqui é o de chocolate que eu fiz no vídeo anterior. Aqui embaixo tem browninho. Aqui tem... 4 leites com geleia de morango. Aqui tem ninho com avelã. Maracujá, maracujá com chocolate, ninho com avelã. E aqui nesse freezer a gente tem mais, ó. Os Sensação. Ali atrás é os de ninho que não tinha congelado ainda. E aqui na parte de baixo, ó, tá os de maracujá com chocolate, tá? Eu coloquei assim nessa forma, porque senão esse plastiquinho vai agarrar no gelo e é capaz de rasgar. Gente, hoje, como eu falei pra vocês, é quinta-feira. E nas quintas meu delivery fecha mais cedo. Ele se encerra às 6 horas da tarde. Então eu tô aqui, ó, embalando aqui um brownie que eu fiz. Olha só, que delícia de brownie. Fiz um brownie aqui.
Esse tamanho aqui, se eu não tô enganada, é 7 por 7, que é o tamanho daquela embalagem que eu faço brownie supremo. Aí eu embalo ele assim no plástico isofilme para guardar no freezer. Quando sai pedido, eu boto uns 20 segundos no micro-ondas e já boto a cobertura por cima. Vou embalar os brownies aqui. Eu peguei uma encomenda de 150 doce e um bolo de 2 quilos para amanhã, sexta-feira à noite. Eu não tinha nenhuma encomenda para esse final de semana, então eu peguei um para amanhã, sexta. Peguei hoje. Já preparei a massa do doce, acabei não mostrando para vocês, mas já preparei ali a massa dos doces. Deixei a massa ali prontinha na geladeira. Amanhã eu só enrolo. E daí vou buscar as forminhas amanhã também. E daí quando eu chegar com as forminhas, eu já enrolo e deixo pronto para a noite. O bolo eu já assei também, mas vai ser recheio de 4 leites com morango e uma camada de nata com amendoim. Aí, se fosse só 4 leites com morango, eu já deixava recheado hoje. Mas tem a nata com amendoim e eu não tenho nata aqui, então vou deixar para comprar amanhã e recheio amanhã de manhã também. O importante é que, tipo, o bolo já tá assado e a massa dos doces já está pronta. É só fazer a finalização deles, né? Aí eu vou embalar esses brownies, vou dar uma limpadinha aqui na cozinha e vou lá pra casa. Já são, acho que mais 5h40. Tá quase já fechando o delivery. E hoje não é dia de reunião de mulheres, é só na próxima quinta. Então, essa quinta eu estou livre. Vou aproveitar para tomar um banho mais cedo, descansar mais cedo. E é isso. Eu fiz ali algumas coisinhas hoje. Foi os geladinhos, as massas dos doces e os brownie. E aí eu mostrei para vocês ali os geladinhos. E amanhã, conforme eu for preparando as outras coisas, eu vou mostrando para vocês. Gente, sextou, já iniciamos aqui. Hoje eu abri meio-dia e meia, não abri às 11, abri meio-dia e meia. 1h10, saiu aqui dois amores de colher e um brownie supreme de Oreo. Tá aqui prontinho o brownie, os dois amores de colher, tá? Agora eu vou embalar, que o motoboy já está chegando. Gente, saiu agora aqui 1h58 um brownie, um copo da Felicidade Brownie Morango. E olha só essa taxa de entrega. Esse aqui é o quarto pedido dessa cliente na loja. Ela tá pagando R$ 20 de taxa de entrega e ganhou um incentivo do iFood de R$ 6. Então tá aqui prontinho o copo dela. Os morangos bem grandes, bem deliciosos. Vou embalar aqui, que o motoboy já chega para retirar. Gente, eu tenho um bolo para hoje que é uma camada recheio 4 leites com morango e uma camada vai ser de nata com amendoim. Eu botei aqui um pote de nata. E para cada pote de nata, eu boto 3 colheres assim, cheinha, de açúcar. Agora eu vou pôr bater e vou mostrar para vocês o ponto que fica aqui minha nata para recheio de bolo. Primeiro eu vou bater a nata sozinha. Depois que ela tiver no ponto já, aí eu venho com o amendoim e misturo no creme da nata, tá? Eu vou pôr bater aqui e já mostro pra vocês, porque senão fica muito barulho. Gente, ó, bati. É bem rapidinho, tá? Como vocês sabem, a nata, ela é muito sensível. Se bater demais, acaba sorando e daí não dá de recuperar. Eu não consigo, pelo menos, né? Então, tá aqui a minha nata batida. Deixa eu tirar esse excesso aqui. Ó, minha nata. Vou pegar o amendoim pra vocês verem como é que eu faço. Ó, gente, aqui eu tenho meu amendoim torrado, triturado, granulado. Não é triturado fininho, ele é granulado, ó. É o mesmo que eu uso para fazer o cajuzinho e é o que eu uso para recheios com amendoim, tá? Então, eu vou colocar aqui uma quantidade que eu acho boa, tá? Que eu gosto assim, nato com amendoim, então tem que ter amendoim, né? Botei aqui 5 colheres. Deixa eu aproximar mais aqui para vocês verem. Aí eu só venho misturando aqui, tá? O amendoim na nata.
Ai, esse recheio aqui é perfeito, gente. Eu só não sei essa combinação que a cliente fez de quatro leites com morango e outra camada sem a nata, né? Mas só ele assim, ó, a nata com amendoim já é perfeita, tá? Ó, nata bem consistente, tá, gente? Com bastante amendoim. E agora eu vou pôr aqui, ó, a outra camada do bolo. A camada de baixo já está com o quatro leites com morango. Como ele é um recheio mais consistente, eu já coloquei na camada que vai ficar embaixo mesmo. É só vir espalhando aqui para colocar o nosso último disco de massa. Os meus bolos são com duas camadas de recheio e três camadas de massa, aqueles bem tradicionalzão mesmo, tá, gente? Eu não faço aqueles bolos super alto e tal, aqueles recheios bem grossos, eu não faço aqui. Na minha cidade não é muito comum, tá? Então tá aqui, recheio maravilhoso. Agora eu vou vir com a nossa massinha de pão de ló. Vou dar mais uma rigada aqui por cima e vou levar para o freezer. Agora são 1h50. Esse bolo é para 7 horas da noite, tá? Então eu vou deixar ele ali um pouco no freezer. Enquanto isso, eu vou enrolar os 150 doces que é junto com esse bolo. E, gente, eu peguei um bolinho hoje, sábado. Hoje, sexta-feira, para amanhã. Peguei hoje para amanhã, tá, gente? É de uma amiga minha. Um bolinho de 1 quilo, recheio de quatro leites com morango. Então, eu aproveitei que fiz o recheio de quatro leites para aquele bolo ali que eu mostrei para vocês, que era uma camada só. Então, eu já fiz a mais e já recheei esse bolinho dela aqui de 1 quilo. É aro 15, tá? Esse aqui eu vou deixar na geladeira, porque é só para amanhã, sábado, 3 horas da tarde. Então, dá de deixar na geladeira e decorar amanhã de manhã. Gente, ó, já deixei prontinho aqui as duas caixinhas de doce. Deixa eu ver o horário agora. 1h40. Que uma? 3h49 da tarde. Eu consegui deixar aqui as 150 doces pronto. São casadinho, moranguinho, brigadeiro e ninho. Foi o sabor que a cliente escolheu. E olha só que lindeza que fica. Com os carimbinhos, dá um toque todo especial no nosso doce, né? Aqui meus doces são de 15 gramas e eu vendo a 120 o cento, tá? Então aqui tem 150 unidades. Gente, ó, vamos lá de diquinha aqui pra vocês. Eu porciono o brigadeiro da coxinha. Esse aqui é de ninho. Tanto vai ser pra coxinha de ninho, morango e avelã, quanto vai ser do bombom de morango. Eu porciono com 50 gramas, para no final ele tá pesando 80, que é o que eu boto lá no meu cardápio, porque ele pesa 80 gramas. Tanto a coxinha de ninho quanto o bombom de morango, tá? Então aqui eu porciono com 50 gramas e eu congelo, tá, gente? Aí eu boto aqui um plástico insulfilme. E olha só como é que eu faço. Eu boto no meio do plástico insulfilme e venho girando. Venho girando aqui meu brigadeiro. Por quê? Ah, tá. É um gira ao contrário do outro para não se desfazer. Porque daí eu já congelo assim. Quando sai um pedido, eu só vou ali, destaco um e já preparo. Às vezes eu boto uns 2, 3 segundinhos, tá? No micro-ondas. Se preciso for. Máximo 5 segundos, tá? Só para quebrar o gelo e tu conseguir fazer moldar o teu brigadeiro. É bem facinho, rápido e tu consegue moldar o teu brigadeiro e a coxinha vai gelada, ela não esquenta porque tu só vai quebrar o gelo dela, né? Então daí eu faço assim e depois eu ponho tudo dentro de um saco plástico dentro do
do freezer. Eu vou pegar um ali que tem pronto para vocês verem. Ó, esse aqui que eu tenho pronto é o de brigadeiro. Então, ele fica dentro do saco, tá? Ó, aqui tem as bolinhas porcionadas com 50 gramas de brigadeiro para coxinha de brigadeiro com morango e a de ferreiro. E ele fica assim. E conforme tu vai destacando, vai ficando solto aqui dentro. Mas tá sempre dentro de outro saco que eu deixo assim fechadinho também dentro do freezer. E assim me facilita a produção. Porque às vezes a massa, se tu deixa na geladeira, dá, sei lá, 3, 4 dias, ela já começa a querer açucarar, né? E assim não. Assim tu vai porcionando e deixa no freezer e não açucar, ele dura mais tempo. Não sei te dizer assim o tempo exato, porque logo em seguida aqui já sai. Mas eu vou congelando sempre assim, sabe? Para não perder produto. Aí eu congelo aqui 49, 50 gramas. Para cada unidade, tá? Aí eu vou sempre porcionando e congelando. Sai o pedido, eu tiro do congelador. Se preciso for, coloco no micro-ondas. Se for um pedido que tem que ser muito rápido, coloco no micro-ondas máximo 5 segundos, que hoje eu vou botar direto. Que é o preparo de o tempo de só quebrar o gelo e tu conseguir modelar já a coxinha, tá? É tudo muito rápido. E eu achei assim prático, que daí tu já congela ele separadinho. Pega só a quantidade que tu precisa. Ontem, como eu já preparei a massa dos docinhos para hoje, já deixei massa a mais de ninho, porque eu tinha pausado, que tinha acabado. Agora eu vou ali lavar minha mão pra gente fazer o processo de novo. Ó, já lavei minha mão e voltei aqui. Ah, outra dica, gente. Não coloca já direto no esses aqui dentro de um saco. Leva eles assim, dentro de um prato ou de uma tupperware para congelar. E só depois tu vem colocando dentro do saco plástico. Porque senão vai acabar amassando tudo, sabe? Então eu deixo ele primeiro pedrar para depois colocar tudo dentro do saquinho plástico. Olha só, a praticidade, gente. De depois só ir pegando ali no freezer. É muito prático. E não ocupa muito espaço, né? Isso que é o melhor. Ó, gente, então eu levo pro freezer assim, primeiro dentro de um pote, né, que eu botei de uma forma. Depois que ele pedra, aí eu pego um saquinho daquele de congelamento, aquele saquinho de freezer, e coloco todas as bolinhas dentro. Conforme vai saindo o pedido, eu abro o saquinho, tiro uma, fecho o saquinho e deixo no freezer. E daí não ocupa tanto espaço. Gente, eu vou começar aqui a decoração do bolinho que é para hoje. E deixa eu falar para vocês. Eu não sei se eu já falei aqui. Eu prenso o bolo, né? Normal, como todo mundo faz, prenso o bolo aqui no pacotinho e tal. Só que quando eu virar, eu não viro no tabuleiro. Porque o bolo foi prensado com a parte de baixo para baixo, certo? E se eu virar desse jeito já no tabuleiro, ele estava com a estrutura assim. Se eu virar no tabuleiro, a estrutura vai ficar de cabeça para baixo, certo? Então, eu não viro assim. Eu faço o quê? Eu boto aqui na minha bailarina, coloco aqui um papel toalha embaixo, aí eu viro ele de ponta cabeça, mas quando ele vai pro prato do bolo mesmo para decorar, eu viro ele do jeito que ele foi prensado. Eu não viro ele de cabeça para baixo no meu prato. Eu viro ele exatamente do jeitinho que foi prensado, para não perder a estrutura dele. Talvez é por isso que eu consigo fazer os bolos e rechear e entregar no mesmo dia. Pode ser por isso, porque pela a maneira da estrutura dele, né?
Então, aqui, ó, a camada de baixo, quatro leites com morango, e a camada de cima é aquela de nata com amendoim. Eu não vou conseguir filmar a preparação aqui para vocês, decorando, porque eu preciso olhar o modelinho. Como vocês podem ver, o prato tá maior, porque esse modelinho, ele vai ter detalhes aqui em ondinha em volta. Por isso que eu peguei até um prato maior para ficar mais fácil de decorar e não ficar muito na borda do cakeboard. Então, já bati aqui o meu chantininho, que é o chantilly com leitinho, com leite em pó. Eu vou hidratar o meu chantininho agora com leite, tá? Porque eu estou sem água gelada aqui embaixo, então eu vou hidratar com leite. E vou fazer aqui o bolinho e já mostro a decoração prontinha para vocês. Só queria dar essa dica porque eu acho que eu nunca falei sobre isso aqui no canal ainda. Gente, olha só que lindeza que ficou esse bolo! Estou apaixonada! Eu adorei! Segui aqui a inspiração que a cliente mandou. Coloquei aqui bastante glitter, que ela pagou adicional do glitter. E adicional do topo. O adicional do topo tá R$ 20 e o adicional do glitter ficou em R$ 15, tá? Olha só. Ai, gente, sério. Tô muito apaixonada. Aqui em cima a arenha é leite em pó, tá? Porque na referência deu pra ver que era leite em pó. Então fiz conforme a referência. E assim está o bolinho junto com os 150 docinhos.
Olha só, gente, o bolinho ficou pronto por aqui. Esse bolinho tem 1,5 kg, recheio de 4 leites com morango. Olha só que lindeza que ficou. O modelinho a cliente que escolheu, tá? Só repliquei aqui e ficou assim. Gente, ó, fiz o bolinho que eu tinha para hoje sábado. E agora eu tô fazendo aqui uma massa de pão de ló. Olha só que belezura de massa. Essa massa aqui é perfeita, gente. Tem a receita aqui no canal. Aí eu vou fazer aqui a massa do pão de ló para segunda-feira, que eu vou ter dois bolinhos na segunda. Hoje é sábado, mas eu já vou deixar a minha massa assada para somente prensar ela ou domingo à noite ou segunda-feira pela manhã, porque os dois bolinhos serão para as 5 da tarde. Para a mesma cliente. E olha só, uma massa, tá? Com 6 ovos, renderam essas duas formas, aro 20 e aro 15. E aqui o bolo vai crescer, então ficarão dois bolos bem alto, que tu consegue fazer a torta recheada tranquilamente. Sem contar que essa massa, além de bonita que fica assim antes de assar, depois de assada ela fica muito macia, muito fofinha e úmida. Ela adere super bem qualquer calda que vocês utilizar para molhar. Tem até que não regar demais para não acabar vazando depois. Agora eu vou levar pro forno para assar. Hoje é sábado, tá bem tranquilo por aqui. O delivery abriu 1h30. São 2h37, não saiu nenhum pedido ainda. Aí eu vou lavar a loucinha que eu sujei aqui para preparar essa massinha. E vou esperar assar. E por enquanto, hoje eu não vou fazer nada. Só se sair pedido mesmo, eu venho e preparo. Gente, acabou de sair esse pedidinho aqui, ó. E eu nem filmei para vocês, só embalei. É um geladinho de Danoninho, um geladinho de maracujá, um prestígio de colher. E o cliente ganhou 7,22 de incentivos do iFood. Eu acabei de tirar o pão de ló do forno, os dois pão de ló do forno, e botei assar um bolinho de chocolate naquele aro 18 pra gente tomar café, fazer um bolinho de chocolate pra gente. E descongelei aqui, ó, as empadinhas que eu tinha feito essa semana, e tá uma delícia. Vou partir uma aqui pra vocês verem como é que ela tá por dentro. Essa daqui não tem requeijão por dentro, tá? É só frango mesmo. Olha só, ai. Olha só. Ai, gente, é muito bom. É bom ou não é, Samuca? É. Ele tá aqui comendo a empate. Ai, foi tudo. Saindo aqui, gente, outro pedidinho nesse sábado. Um ninho com avelã de colher e um caseirinho de ninho com avelã. E eu esqueci de mostrar novamente. O cliente tá ganhando aqui incentivo de R$ 9,49. Eu já vou despachar que o motoboy já está chegando. Ó, gente, então tá saindo agora, às 9 horas da manhã, segunda-feira. 50 salgadinho e 25 docinho. Os salgadinhos estão aqui. É coxinha, bolinha de queijo e pastel. E aqui tá os docinhos, que é brigadeiro e caju, prontinho para entregar pra cliente. Essa mesma cliente, na parte da tarde, vai pegar outro combo igual esse daqui. Gente, ó, os dois bolinhos de hoje estão aqui prontinho. Esse daqui é recheio ninho com bombom e esse daqui é 4 leites com morango. Vou embalar. Era para as 5, mas a cliente pediu se eu conseguia deixar pronto para as 4 horas da tarde. Agora são 2h40, eu acabei de deixar pronto. Não saiu nenhum pedido ainda hoje no delivery, segunda-feira. Já entreguei o outro 50 salgado e 25 docinho, que é pra academia na parte da tarde. Já fiz a entrega. E agora tá aqui o bolinho pronto. Vou embalar. Deixa eu mostrar aqui os detalhezinhos pra vocês. Vou embalar aqui pra pôr na geladeira, gente, porque hoje tá muito, muito, muito calor. Gente, consegui comprar a caixa para pôr o bolo. Ficou ali certinho o pratinho, ó. E eu não sei o tamanho da caixa, a gente não tinha o tamanho lá. Mas o prato é número 36 e coube certinho aqui para a caixa, porque esse bolo aqui a cliente vai consumir só amanhã, terça-feira. Esse daqui ela vai consumir hoje e esse aqui ela vai consumir só na terça. Então eu procurei uma embalagem fechada. E daquelas ali, não tinha desse tamanho.
Então, eu trouxe a caixa. Eu paguei R$6,99 na caixa, se eu não estou enganada. Ó, a gente tava ali embalando. Pô, só falei, saiu aqui um cone trufado, brigadeiro, um cone trufado, dois amores, um escondidinho de ninho com avelã. Tá aqui prontinho. O cliente tá pagando R$17,99 de taxa de entrega e ganhou R$ 10 de incentivo iFood. Então, vou embalar aqui. O creme bem geladinho, ainda bem, porque hoje tá um calor terrível. Gente, aqui como eu tava falando pra vocês, ela é bem grande, tá? Eu só tô sem régua aqui pra medir, mas ela é bem grandona. E até que não foi tão cara, porque as embalagens assim mesmo, ó, já estão super cara também. Quase se igualando ao preço das caixas. Gente, saiu aqui em seguidinho, eu já embalei, nem consegui mostrar pra vocês porque eu embalei bem rápido, tá? É um copo brownie morango, a cliente recebeu o incentivo do iFood de R$ 6. E aqui no outro pedido é um copo brownie morango também e um sanduíche brownie de ninho com avelã. Esse aqui não tem incentivo, então já deixei os dois aqui prontinho. Oi, gente, passando para encerrar o vídeo com vocês. Hoje saiu somente três pedidos no iFood. Por conta do calor, achei que sairia mais, mas acabou não saindo. Então não gravei mais nada para vocês no dia de hoje, porque eu estava só terminei as encomendas mesmo e fiquei por conta do delivery. E como tava bastante calor, assim, bastante calor, a gente ficou aqui em cima no ar. E eu só ia descer se saísse pedido mesmo. E como não saiu, eu fiquei aqui em cima. E é isso, tô passando pra finalizar o vídeo. Espero que vocês gostem, que vocês aproveitem cada dica que a gente deixa nesses vídeos. E muito obrigada pela companhia de vocês. Agora que já vai dar. Que hora é? 15 pras 10 já. Estou aqui com o Samuquinha. Nós estamos esperando o mano sair do banho para a gente entrar pro banho e descansar. O papai saiu agora para trabalhar. E é isso, gente. Amanhã, se eu for para produção, eu começo outro vídeo para vocês. Com vocês não, né? Para vocês. Um grande beijo. Não esqueça de deixar o seu comentário. Se não souber comentar, deixa um coraçãozinho, um emoji, gente, qualquer coisa, só para ajudar no engajamento do canal. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.